até a charada. Olha, gente, eu tô dando manutenção no micro-ondas. O que tava acontecendo? Toda vez que eu ligava ele, tava faiscando aqui no capacitor. Saindo fogo no capacitor aqui, tá? Aí o que acontece? Cheguei a trocar o capacitor, tá? Mas toda vez que ele descarregava, na hora que eu ligava na tomada, saía bastante faísca aqui. Aí o que eu fiz? Eu desconectei o magnetron e fiz o teste e não saiu. Então provavelmente é o magnetron. Agora eu vou testar o magnetron para ver se ele tá fechando curto e tá dando para carcaça. Procedimento é desligar da tomada. No momento eu não vou precisar descarregar o capacitor, porque eu não vou mexer nele. Então vou pegar o aparelho para a gente tá medindo a continuidade aqui do magnetron, tá? Vamos lá. Primeiramente eu vou medir para ver se vai dar continuidade aqui nos terminais dele, ó. Dando continuidade. Então a bobina tá bom. Vamos ver se tá dando para carcaça. Nada nesse ponto. Nada para esse ponto. O que acontece? Eu vou verificar dentro desse se tem alguma sujeira que possa ter caído que tá dando esse arco voltaico aqui no capacitor dele. Vou pausar o vídeo um pouquinho enquanto eu desmonto o magnetron aqui e aí retorno com o vídeo aí com vocês. Olha, gente, aqui ó, desmontei o magnetron, tá? O canhão dele aparentemente não tem nenhum dano, inclusive ele tá bem clarinho, não há sinal de queima, tá? Aparentemente o magnetron ele tá bom, né? Igual eu fiz o teste, eu desconectei ele para ver se ia sair esse arco voltaico igual tava saindo no capacitor. Não saiu. A malacacheta, a placa tá boa, não tem sinal de queima também, né? O micro-ondas internamente ele não apresenta ferrugem, né? Porque senão ele faiscava por dentro, né? E provavelmente quando ele tá muito enferrujado por dentro, ele nem chega a esquentar, ele tá esquentando normal. O único problema é que na hora que liga ele dá um barulho de curto-circuito, mas depois normaliza. Eu vou montar novamente o magnetron e vamos ver o que vai acontecer. Aí eu vou pausar o vídeo, aí daqui a pouco eu volto com vocês aí. Aí, gente, eu novamente montei o magnetron no local, tá? Eu vou ligar ele, vou testar com água. Vou pegar um copo d'água aqui, ó. Vou colocar dentro do aparelho aqui, tá? E vou ligar pra ver se vai dar o fogo que tá dando no capacitor na hora de ligar. Vou fazer o teste agora, ó. É esse barulho aí, só que deu a diminuída. Agora, se eu ligar ele de novo, ele não vai voltar a fazer esse barulho. Parece que carrega alguma coisa, ó. Mais um teste.
mais um teste. Eu posso ficar o dia todo que não vai voltar a fazer o barulho. Agora, quando for amanhã de manhã, ele volta a dar esse arco voltaico ali no capacitor. Não sei se que a câmera pegou. Tá funcionando normal. Vou mostrar pra vocês que a água vai esquentar normal. Aí eu tô com esse abacaxi aí. Se alguém estiver assistindo no meu canal e puder me dar uma solução que seja esse problema, de repente é o magnetron, mas o magnetron, igual eu fiz o teste nele, ele não tá dando curto pra carcaça, a bobina tá normal, internamente ele tá normal, tá esquentando normal. O único defeito dele é toda vez que eu vou ligar ele pela primeira vez ao dia, tá dando esse arco voltaico. Muito obrigado. Se vocês gostaram do vídeo, dá seu joinha aí. E eu vou mostrar pra vocês aqui rapidinho que a água tá quente, viu? Aí, ó, não tá dando nem pra segurar o copo. A água pegando fogo. Aparelho funcionando normal. Aí tá até saindo fumaça. Mas é esse problema aí. Quando vai ligar ele primeiramente ao dia, aí dá uma centelha de fogo aqui. O outro capacitor tava pior ainda. E chegou até queimar aquele isolamento preto ali que tem do lado. Aí eu troquei o capacitor, mas mesmo assim continuou com o mesmo defeito. Apesar que diminuiu bastante, mas a centelha tava bem maior. Aí eu coloquei esse outro capacitor aí, deu uma diminuída. Mas ainda continua esse defeito aí. Gente, muito obrigado aí pela atenção. E até os próximos vídeos.